Salve, salve, galerinha. Ricardo Rodrigues aqui da Carmen Sports novamente. E hoje falando diretamente aqui da primeira feira Mundo Bike, aqui na Expo Renault Barigui, beleza? Galera, hoje eu trago um assunto bem importante para vocês, em parceria com o nosso aqui, a Seguro Morandini de Bicicletas, beleza? Vou estar deixando em seguida a deixa com a mentora de tudo isso, beleza? Então acompanhe esse vídeo até o final, que vale muito a pena você conhecer e vale muito a pena você ter um seguro para sua bicicleta, beleza? Olá, meu nome é Cirlei Morandini, eu sou corretora de seguros. Eu estou falando com vocês direto da Feira Mundo Bike. Você sabe por que você precisa contratar um seguro de bike? Hoje o índice de sinistro de bike, roubo, furto, colisão, ele aumentou muito. E é muito complicado quando você tem um bem e você perde este bem por uma destas ocasiões de sinistro e você não tem seguro. Então contrate um seguro para sua bike, consulte a nossa empresa, a Morandini é referência no seguro de bike. Entre nos nossos canais de comunicação, na nossa rede social, veja, você vai se surpreender da quantidade de benefícios que o seguro traz e vai se surpreender também vendo que o custo não é tão alto, tá? Nós estamos à disposição, entre em contato conosco. Lembrando vocês que seguro somente com o corretor de seguros.